Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Hitting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began.
muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Gente, já coloquei aqui as roupas para poder secar. Hoje o sol tá lindo, né? É comecinho de tarde agora, de sábado, né? Hoje teremos aí um feriadão aí prolongado. Marido trabalhou hoje só até o meio-dia, graças a Deus. Chegou agora em a pouco. E aí eu já comecei a organizar aqui minha cozinha após o almoço. Já coloquei roupa pra estender. Preciso fazer outras coisas também. Estava hidratando meu cabelo, ó. Tá até molhado ainda, nem sequei direito ele. Mas estava hidratando meu cabelo. Mais tarde quero fazer as minhas unhas. Se cuidar também um pouquinho, que a gente precisa, né? Além de cuidar da casa, também se cuidar. Falei pra vocês no último vídeo de final de semana que eu também tava me cuidando, mas eu mesma que faço as minhas coisinhas. Comenta aí se é vocês que fazem, né? Ou se vocês vão no salão. Se for no salão, amém, né? Menos um trabalho, né? Mas, gente, agora eu vou fazer algumas coisas aqui em casa. Daqui a pouco eu quero fazer um bolo, tomar um cafezinho da tarde aqui em família. E eu vou mostrando tudinho pra vocês nesse vídeo, tá bom? Convido vocês, pra quem não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Comenta, compartilha, deixa muito like, ativa o seu sininho de notificações pra não perder os vídeos, os próximos vídeos, e bora lá! Gente, eu quero aproveitar hoje e aqui, ó, organizar a minha geladeira. Eu quero limpar aqui, ó, todas essas partes aqui, ó, só que eu não vou tirar pra fora, tá? Eu vou limpar tudo aqui, que tá bem bagunçado, tá sujo, né? Precisa, tá vendo aqui, ó? Tá sujo, ó. Tudo marcado, tudo com mancha. Olha só, tá sujo, gente. Preciso limpar, organizar, né? E eu vou ver se eu já preparo umas gelatinas aí pro nosso final de semana, porque final de semana vai estar quentinho, então é bom ter uma gelatina aqui na geladeira. E essa próxima semana a gente vai fazer compra, né? Então eu quero já deixar a minha geladeira organizada. A parte aqui do freezer, gente, ó, tá organizadíssimo e tá limpinho também. Ali eu deixo o feijão congelado, deixo um monte de coisa. Ó, sapato do marido que eu lavei, tá ainda secando. Vocês acreditam, gente? Do último vídeo tá secando ainda, ó. Roupa aqui, ó. Monte de roupa. Então, assim, o chão tá limpinho, não preciso me preocupar com o chão. E ali, ó, são panos de prato que eu preciso lavar eles, gente, que tá cheio de pano de prato ali. E o Felipinho tá chorando lá na sala. Olha só quem tá aqui, a princesinha Oi. Bela. Fala aí, meu amor. Oi, pessoal. O que você tá fazendo? Fiz desenho. Desenho? A gente, lá fora tá quente, mas aqui dentro tá frio, né, amor? Tá friozinho aqui. Aí eles estão aqui, né? Esses dois aqui, essa princesa, né, vida? É. É vida um pouquinho, né, amor? Descansar um pouco, né? Ah, tem que descansar um pouco. Durante a semana tá muito corrida, né? A gente tem que aproveitar agora o final de semana. Na semana e final de semana, né? Você tá trabalhando direto agora, né? Sim. E essa gostosura que tava chorando, mamãe? Que foi, meu amor? Que foi, coisa linda? Que foi? Eu vou morder você. Que você tá fazendo? Oh, meu Deus do céu. Tá assistindo desenho? Oh, meu Deus do céu. Que desenho é esse? Não sei, não. Colocaram o desenho aqui, gente, tô assistindo. Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help.
gente, olha só, ficou limpinho a minha geladeira. Eu fiz aquela manutenção básica. Deixa eu até passar aqui pra vocês. Eu separei aqui, ó, pra mostrar. Eu limpei, ó, com esse daqui, esse limpador UAU aqui. Ele é maravilhoso. Esse daqui tem ação clareadora. Ele é, realmente, ele é muito bom. Eu gosto muito de limpar a geladeira aqui por dentro com ele, viu, gente? E aí, quando a sujeira tá mais agarrada, que ela tá mais difícil de sair, principalmente aqui a parte da borracha, sabe, gente? Que ela é horrível de sair. Aí, gente, olha só, eu uso vinagre, que tem vinagre de álcool, que ela é excelente pra tirar. Porque eu descobri, gente, que alvejante não pode usar pra limpar a borracha. Porque enferruja lá no meu cantinho, lá, ó, tá enferrujado e é perigoso a água sanitária, porque ela enferruja ali os cantinhos e ali também, ó, tá enferrujado porque eu ficava jogando alvejante aqui, ficava jogando cândida e não é o ideal de fazer isso. Na verdade, não é o ideal, não pode fazer isso. Aí descascou ali um pouquinho e ali, ó, que é a parte ali que fecha um pouquinho a geladeira, deu uma enferrujadinha. Meu marido falou que ele vai pintar ali pra mim, né, pra ficar bonitinho e ali ele vai ver se ele passa algum outro tipo de produto pra poder deixar... Fica bonitinho, né? Porque querendo ou não, não dá pra ver tanto aqui no vídeo, mas tá feinho, olha só. Tá meio enferrujadinho. Então, é uma peça assim que enferruja fácil, né? Então, né, a gente também tem que levar isso em consideração. Mas eu não sabia que não podia jogar alvejante. E eu jogava alvejante pra limpar aqui as borrachas da geladeira. E não pode. E também porque resseca, né? Se você jogar alvejante nas borrachas da geladeira, ela resseca e você vai ter que trocar todas as borrachas da geladeira, que perde a vedação. Então, aqui, gente, olha só, ficou limpinho. Eu fiz uma manutenção, não é uma faxina na minha geladeira, não. Eu fiz aqui uma manutenção pra deixar ela limpa, porque essa semana a gente vai fazer compra no mercado. E os legumes que eu mostrei pra vocês no último vídeo, gente, ó, eu higienizei todos eles, coloquei em outros saquinhos, tá? Porque aqui em casa, gente, não funciona limpeza dos legumes e colocar a amostra, como vocês veem em alguns outros vídeos. Algumas coisas eu demoro um pouquinho mais pra fazer, e aí acaba estragando fácil, murcha, e depois ninguém quer comer. Então eu deixo tudo dentro do saquinho organizadinho, e aí fica aqui. Então tá tudo organizadinho. Algumas coisas eu já fiz, como mandioquinha, que lembra que eu falei pra vocês que ela não tava muito boa? Eu tive que fazer já no mesmo dia. Fiz purê, fiz uma sopinha, porque ela já tava meia passadinha. Olha só, então aqui, ó, tá limpo, uma passadinha de pano mesmo. O foco mesmo era aqui, porque aqui o negócio tava tenso. Tava aquela coisa, sabe, de derrubar as coisas aqui, tava meio que impregnado gordura, sabe? Então, assim... eu gosto de conservar a geladeira assim, não gosto de colocar a panela dentro da geladeira porque diz que consome mais energia, ainda mais agora. Vocês estão até vendo que ela tá escura porque eu tô limpando com ela desligada, porque diz também que não é bom você mexer com produto de limpeza com ela ligada, você pode tomar um choque. E também tem a questão da energia, né, que a gente tem que economizar. Então tá aqui, agora eu vou guardar as coisas de volta no lugar, foi uma manutenção rapidinha que eu fiz, mas a geladeira então ficou limpinha, gente. Então, gente, olha só, coloquei as coisas aqui no lugar, tá tudo arrumadinho. Ó, essa parte aqui que é da Noninha que a Bela toma, ó, tá até acabando já, no mercado a gente vai comprar, tem um suquinho de goiaba ali, leite, mas aqui também as outras coisinhas. Então, tá assim, ó, tudo arrumadinho, tudo organizado. E aí, quando eu for fazer compra, eu mostro pra vocês organizando aqui a geladeira. Mas tá faltando bastante coisa, porque tem, foi finalzinho de mês, agora é começo de mês, né? E aí, a gente vai no mercado agora essa semana. Migas, deu uma pausinha ali depois que eu limpei a minha geladeira, porque eu tava secando meu cabelo, porque, né, tô fazendo essa hidratação hoje, tô me cuidando também, cuidar da casa é ótimo, maravilhoso, essencial, mas cuidar da gente também é preciso, né? Eu dou essa dica pra vocês, tira um tempinho pra vocês pra se cuidar, né? Eu estou me cuidando hoje e fazendo alguns servicinhos da casa e mostrando pra vocês, tá? Então, eu já tirei a cutícula aqui das minhas unhas, dos meus pés também, tá limpinha. Depois, se eu vou lá e eu faço um esmalte, eu mostro pra vocês se der tempo nesse vídeo, senão no próximo, né? Mas assim, gente, a gente tem que se cuidar também. Então, olha, cuidar da casa é maravilhoso, mas cuidar de nós também, né? Cuidar, assim, um pouquinho da gente, tirar um tempinho pra gente poder descansar é ótimo, gente. Então, a gente tem que cuidar também. Cuidar do nosso corpo físico e cuidar da nossa mente também. Mas enquanto isso, amigas... né, que eu já tava lá fazendo isso, e agora eu tô fazendo outro servicinho que eu falei, deixa eu mostrar pras meninas, eu vou limpar aqui o meu espelho, esse daqui, esse grandão, e o do meu banheiro, e eu vou utilizar aqui, ó, detergente de coco, tá? Então, deixo essa dica pra vocês, ele é ótimo, e como que eu faço? Eu pego o detergente de coco,
coloco num paninho de microfibra. Esse paninho aqui, ele tá levemente umedecido. Então, eu vou aplicar o detergente de coco aqui no paninho, passo todo o vidro. Depois eu borrifo o álcool, aqui tem álcool, borrifo o álcool. Não preciso borrifar muito não, tá? Borrifo ali, esfrego mais um pouquinho com o paninho de microfibra, porque ele vai tirar todas aquelas marquinhas de mão, tudo aquilo que tá de gordura no espelho, ele tira. E aí eu passo mais um pouquinho de álcool e passo folha de papel. Gente, ele é muito bom porque ele tira, né, aquelas folhas de papel. Ela tira aqui também bastante a gordura, ajuda. Jornal, o pessoal usava bastante, mas jornal arranha, tá? Jornal risca. Então, eu faço isso, tá bom? Então, eu vou fazer isso aqui agora, porque tá com bastante marquinha de mão, tá bonitinha que tá aqui, né, meu amor? É. A Belinha adora passar a mão aqui, gente. Daqui a pouco a gente vai ver aí o Felipinho passando a mão aqui. Então, bora lá limpar. Essa aqui é a diquinha, então, pra poder limpar espelho. Detergente de coco. Se você não tiver, uso neutro junto com o álcool. There's something that won't let me forget. The way that you move. You tattooed me with your lips. I wore you like perfume. You like perfume. We were like no other. Two hearts on the edge. Gente, olha só, já separei aqui minha batedeira, que eu vou bater um bolinho agora de laranja. Então, aproveitei aqui, ó. Opa, tá escuro. Eu separei 3 ovos inteiros aqui. Tem o açúcar, a farinha de trigo, um suco de laranja. Aqui tem quase 1 copo cheio, só não tem mais porque a Isabela me pediu 2 colherzinhas. Senão, teria 250 ml de suco de laranja natural. E aqui eu separei o óleo, tá? O fermento tá aqui, que eu já vou deixar aqui do meu lado, porque às vezes eu gravo, gente, acaba esquecendo de colocar fermento. Eu sou dessa, que às vezes eu vou falando, vou esquecendo o que eu tô fazendo. Então, o creme, ele ficou branquinho, isso é muito importante, tá? Dobrar de volume, gente, eu falo pra vocês que eu nunca consegui dobrar de volume. Mas ele ficou branquinho, olha só, branquinho. Agora, o que eu vou fazer? Vou começar a acrescentar o suco da laranja e o óleo, que é 150 ml de óleo, tá? Então, eu vou acrescentar aqui, depois eu vou bater tudo isso na mão e acrescentando a farinha.
Olha só, gente, então vocês viram aí que eu improvisei fazendo umas raspinhas aí da laranja, não deixei de colocar, tava quase esquecendo, mas eu coloquei raspinha de laranja, eu preciso até comprar aquele, sabe, raladorzinho, só lembro nessas horas, gente, na verdade só lembro quando eu vou fazer um bolo de cenoura ou quando eu quero ralar algum temperinho, sabe, não é que eu tô fazendo comida. Agora, eu já montei aqui uma forma, ó, uma forma com farinha e margarina, tá? Vou pegar aqui a minha massa. A Bela tá doidinha pra cimentar, né, filha? É. Tá aqui do meu lado. Mãe, deixa eu comer. Mãe, deixa eu comer. Ela quer comer a massa, gente. Eu usei esse próprio batedor aqui, né? Que, na verdade, é um fouet, né? Da batedeira pra misturar, pra não tirar o ar, né? Preciso realmente comprar um fouet urgente, gente. Mas a gente vai improvisando, né? Olha só. A massa, gente, ficou linda. Vocês estão vendo, ó? A massa ficou linda. E eu mostrei pra vocês porque não tem segredo, viu? Olha só. Então, foram 2,5 xícaras de farinha de trigo, tá? Olha que massa mais linda. Gente, vocês não têm ideia do perfume que tá essa massa. Essa massa tá com um perfume tão gostoso. E eu vou falar pra vocês. Aquela laranjinha que tá aqui do lado aqui, que eu vou até mostrar pra vocês daqui a pouco, que foi que eu raspei aqui. As raspinhas da laranja aqui na massa do meu bolo. Eu vou cortar ela ao meio, vou tirar o suco da laranja e vou fazer uma calda pra regar esse bolo depois. Vai ficar top. Né, filha? É. Café da tarde nosso tá uma delícia, né? É. Um bolinho. Um bolinho, né, Bel? A minha mini youtuber. Ela quer toda hora aparecer, gente. Tem que falar, Bela, calma aí. Olha só. Então, massa pronta. Deixa eu bater aqui assim, ó. É, bate. Massa pronta. Olha só. Eu vou levar ao forno. Meu forno hoje, eu vou repetir pra vocês. Ele é elétrico. E eu vou deixar ele por 35 a 40 minutos, tá bom? Às vezes até menos fica pronto, tá? Então, olha só. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado. Gente, olha só. O bolo ficou pronto. Eu vou desenformar ele agora. Eu deixei ele aqui esfriando um pouquinho, né? Pra desenfornar ele morninho, tá morninho. Já lavei a louça aqui, né? Das coisinhas que a gente sujou. E não sou boba nem nada. Já comecei a passar um cafezinho ali pra tomar com esse bolo. Tô pensando se eu vou fazer realmente a calda. Eu vou cortar um pedacinho e mostrar pra vocês pra ver se compensa. Gente, eu tô com tanta fome que não sei se eu vou aguentar esperar essa calda ficar pronta, não. Mas o cheiro invadiu o corredor aqui, que as amigas aqui onde eu moro bateram aqui na minha porta e falaram: Regina, esse bolo de laranja tá invadindo o corredor. De tão cheiroso que ele tá, gente. Então agora eu vou desenformar. Gente, eu tô salivando, tô morrendo de fome. Quero tomar meu cafezinho da tarde logo. Olha só, ficou lindo, né? Parecendo bolo de vitrine. Agora eu vou desenformar e mostro pra vocês. O bolo ficou lindo. Ai, que orgulho. Meu Deus do céu. Vou cortar pra mostrar pra vocês um pedacinho aqui desse bolo. Gente, tô muito ansiosa. Vou cortar lá na mesa, lá. Fazendo um cafezinho. Deixa eu cortar aqui, gente, que eu tô tão ansiosa pra ver como é que ficou esse bolo por dentro. Gente, ele tá muito fofo. Muito fofo, muito fofo. E tá morninho pra tomar com café. Ai, que fome. Gente, nossa, que lindo. Nossa, gente, olha isso. Olha isso, gente. Ó, Bela, não precisa de calda não, filha. Vamos comer assim mesmo. Olha só. Meninas, faz esse bolo e me marca lá, viu? Bolo lindo, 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 ó. Gente, o bolo ficou, olha só, nessa maciez que vocês estão vendo aqui, ó. Muito fofinho, uma delícia. Olha só, comemos a metade do bolo. Quem comeu mais fui eu, é claro, né? Porque o marido não comeu tanto assim, não. Mas eu ataquei esse bolo. Eu e a Bela e o Felipe. Felipe não come ainda. Mas olha só, gente, montei uma mini mesinha aqui. Só tá o meu pratinho aqui agora. Que eu falei que ia comer mais um pedaço, porque bolo gostoso assim merece mais um pedaço a gente comer. Ficou muito bom, a gente faz, vocês não vão se arrepender. Ó, aqui tá faltando ficar cristalizadinho, porque eu queria ter feito a calda, mas vocês viram, eu tava com muita fome, então eu quis comer logo o bolo. Aí eu fiz aquele cafezinho top, né? Olha só, só tem um restinho aqui do meu café. O marido tá ali com o Felipinho. Oi, pessoal. A Belinha tá ali deitada, tirando um cochilinho, né, filha? Acabou de acordar.
Então, assim, gente, vou finalizar o vídeo por aqui. De coração que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Quem fizer o bolo, me marca lá no Instagram. É o mesmo nome do canal, tá bom? A Pedabela. Me marca, me mostra lá que vocês fizeram, que eu vou ficar muito feliz que vocês viram. Não tem segredo. Mostrei pra vocês que a receitinha, ela é top. Muito boa. Então, é isso, minhas amigas. Uma excelente semana e até o próximo vídeo. Tchau!